Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez. Esse vídeo é a continuação do último vídeo anterior, que foi sobre exercícios resolvidos do tema 3 da disciplina de Física 2, que é movimentos oscilatórios. Como acabou ficando muito grande, eu deixei só as questões do Halliday resolvidas no vídeo anterior e as questões do Moisés a gente vai resolver nesse aqui, tá bem? Se você não viu o vídeo, clica aqui no card que já já você assiste. Aliás, assiste primeiro lá, depois vem para cá, tá bom? Então vamos prosseguir agora. Galera, essa aqui é a questão que nós vamos começar resolvendo, é o problema 6 do capítulo 3 do livro do Moisés, certo? Então, ó, diz assim: uma placa circular homogênea de raio R e massa M é suspensa por um fio de módulo de torção K de duas maneiras diferentes. Na letra A, pelo centro C da placa, ficando ela em um plano horizontal. Então, essa situação aqui da letra A é a placa está suspensa pelo centro, certo? E na letra B, ela está suspensa por um ponto O da periferia com a placa vertical. Então, a placa está no plano aqui do papel, né? No caso da tela. E essa situação ela oscila de modo diferente da primeira, ok? Calcule os períodos tau A e tau B das pequenas oscilações de torção, respectivamente, nos casos A e B. Essa questão aqui é bem simples, certo? A única coisa que você vai precisar é saber que o período aqui, no caso, né, esse é um pêndulo físico, certo? Então, ele vai ser 2π. Eu vou colocar aqui primeiro. IA. O que é o IA? É o momento de inércia na situação A. Kappa, ok? Então, quem é o momento de inércia? Olha, isso aqui tem tabelado. Se vocês olharem aí, pesquisarem, momento de inércia de um disco girando em torno do seu centro, o momento de inércia ele é dado por mr² sobre 2. Tá? Então, você vai substituir aqui, vai ficar assim, ó. O período vai ser 2π, aí vai ficar mr² sobre 2K. Então você vai ter o seguinte, ó, 2πr raiz de m sobre 2K, ok? Então esse aqui é o período em função do raio, da massa e do K do disco. Desculpa, do K do fio e o raio da raio e a massa do disco. Então na situação B agora, a gente vai ter o seguinte, ó. O momento de inércia de um disco suspenso por um ponto da periferia, ou seja, ele vai girar em torno do seu diâmetro, né? Aqui, ó. O momento de inércia também tem tabelado, galera. É mr² sobre 4. Então, você vai pegar isso aqui e você vai substituir na expressão do período, certo? Período B vai ser 2π raiz de quem agora? IB sobre K. Aliás, K, né? Então, o período vai ser 2π raiz de mr² sobre 4K. Então, isso aqui dá 2πr sobre 2, que é multiplicado aqui por mk. Corta esse 2 com esse 2, você tem que o período B, né? Isso aqui é o B, tá? Ele vai ser πr raiz de m sobre k. É isso. Então está resolvida essa questão, né? Você só precisava saber esses valores do momento de inércia que é tabelado. A questão em nenhum momento pediu para a gente demonstrar o momento de inércia, mas se pedisse, é só uma integralzinha de mr, é tranquilo de fazer também. Beleza? Então vamos para o próximo. Vamos agora resolver o problema 7 do capítulo 3 do Moisés. Esse problema ele diz o seguinte: olha, um pêndulo balístico de madeira de massa igual a 10 kg, então essa aqui é a massa do pêndulo, certo? Tá bem aqui, ó, é o mzão, tá bom? Suspenso por um fio de 1 metro de comprimento, esse aqui é o L, então esse aqui é o L do fio,
bom? É atingido no instante T igual a zero por uma bala de 10 gramas. Então, esse aqui é o instante T igual a zero no momento em que a bala atinge o pêndulo, o balístico, certo? E a massa de 10 gramas é o mzinho, tá bom? É esse mzinho aqui, que é a massa do projétil, tá bom? Viajando a velocidade de 300 metros por segundo. Então, a velocidade da bala é 300 metros por segundo. Eu anotei aqui ao lado também. E fica encravada nele. Então, isso aqui é uma colisão inelástica, né? Acha o ângulo θ em radiano, que o fio e a vertical. Acha o ângulo θ em radiano entre o fio e a vertical como função de t. Então, após a colisão, o que que vai acontecer? Esse conjunto agora do projétil mais o pêndulo, ele vai se elevar até uma altura máxima aqui e depois ele vai passar a oscilar, ok? Ele vai passar a oscilar, então vai existir uma variação do θ com o tempo. É isso que ele quer que a gente ache, uma função, certo? A gente tem que achar uma função que descreve a variação do θ com o tempo, desprezando o atrito, né, com o ar. Beleza? Então, nós vamos ter três situações aqui. A situação antes do tempo zero, que é antes da colisão, nós vamos ter a situação aqui, ó, antes. Durante a colisão, que é só um pequeno instante, né? Um instante infinitesimal, e depois da colisão. Então, depois da colisão, num instante t igual a t', ou seja, qualquer um instante qualquer posterior, né? A gente vai ter aí o pêndulo a um certo ângulo θ de t', ok? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é pegar esses dados aqui iniciais e descobrir qual é essa velocidade v0 com que o qual é essa velocidade v0 com a qual o objeto aqui, o conjunto, sai dessa posição de equilíbrio, tá bem? E a outra coisa que a gente vai precisar fazer já é determinar a frequência angular do oscilador, né? Que nesse caso aqui, no momento quando ele colide, ele vai passar a ser um oscilador. Por que isso? Porque a gente está querendo achar um θ de t, e o θ de t ele vai ser da seguinte forma, ó. Ele vai ser um θ zero cosseno, né? Cosseno de ômega t mais φ, certo? A gente vai ter que determinar quem é esse φ, quem é esse ômega, quem é esse θ zero também, ok? Então, nós vamos começar o problema por isso, então. Então, vamos calcular logo a frequência angular, que ela é mais fácil, né? Mais rápida, a gente já conhece os parâmetros. Então, a frequência angular ela é nada mais, nada menos do que a raiz de g sobre L. Porque a gente vai ter aqui um pêndulo, né? Certo? Então, o g ele é 9,8 metros por segundo quadrado e o L é 1 metro, certo? Então, quando a gente tirar a raiz disso aqui, esse ômega ele vai ser 3,13. Ou, desculpa, eu escrevi ao contrário aqui. Deixa eu ajeitar. Então, vai ser 3,13 segundos a menos 1, ok? Então, o ômega a gente já tem. Então, vamos atrás agora do φ e do θ zero. Porém, esse θ zero, galera, vamos lá. Vamos primeiro achar esse v0 aqui, tá? Então, vai ser assim, ó. A gente vai fazer uma conservação do momento aqui. A gente vai fazer o seguinte, ó. Antes da colisão, nós tínhamos apenas o momento do projétil, certo? Então, o único momento aqui era mv. É mzinho vezes v, que é a velocidade do projétil, ok? Após a colisão, nós vamos ter o seguinte, ó. Vai ter o conjunto agora, mzinho mais mzão, né? E ele vai sair com uma velocidade v0, ok? Então, esse v0, ele vai ficar como? Ele vai ficar assim, ó. V0, ele vai ficar mzinho vezes v sobre mzinho mais mzão, ok? Se a gente substituir agora os valores,
Substituindo os valores, vai ficar assim, ó. Eu fiz essa conta aqui, deu o seguinte, ó, 0,01. O que que é isso aqui, 0,01? É a massa do projétil, ok? A velocidade dele é 300, né? 300 metros por segundo. E aqui embaixo vai ficar assim, ó, 0,01 mais 10. Ó, isso aqui dá aproximadamente 0,3 metros por segundo, ok? Vai dar isso aqui. Então, esse aqui é o V0, tá? Então, agora vamos calcular o restante agora aqui, né? Essa outra situação para cá. Vamos lá. No próximo slide. Sim, a confusão que eu fiz ainda agora é porque na hora que eu fui escrever o θ, eu vou corrigir agora aqui com vocês, é o seguinte, ó. É θm, certo? θm é o θ máximo. Cosseno de ômega t mais φ. Ok? Não é θ zero aqui, tá, galera? Θ inicial não. É θ máximo, beleza? O θ zero, no nosso caso, o θ zero é quando ele está embaixo, né? Quando ele está embaixo. Então, quando ele está embaixo aqui, ó, o ângulo é zero, certo? θ zero é igual a zero. Então, esse θ zero aqui vai ser zero. Então, a gente vai usar essa informação para a gente poder calcular o φ, beleza? Então, no instante t igual a zero, a gente tem que o θ zero é zero. Então, vai ficar assim, ó. Θ zero é a mesma coisa que ser o θ de zero, ok? E ele vai ser θm cosseno de ômega vezes zero, que é o tempo, mais o φ, ok? Então, esse θ zero aqui, ele dá zero, ok? Aí vai ficar θm cosseno de quem agora? Isso aqui dá zero, certo? Cosseno de φ somente. Então, o θm ele é diferente de zero. Quando eu passar para cá dividindo, vai dar zero dividido por qualquer coisa é zero. Então, eu vou chegar à conclusão que o cosseno de φ é igual a zero. Mas quem é o ângulo que o cosseno é zero? Isso aqui vai me levar à conclusão que o φ ele é igual a π sobre 2, ou seja, 90 graus, né? Então, quando você tem aqui um círculo trigonométrico, você tem aqui o seno e o cosseno, né, de teta. Então, quando esse ângulo for exatamente um ângulo reto, o cosseno vai dar bem aqui, ó, o valor zero, ok? Então, esse aqui é o nosso valor de φ. Então, a gente já determinou aí a fase, ok? Qual é a outra condição de contorno que a gente tem? A gente tem a condição de contorno aqui o seguinte, ó. Quando o tempo for zero, a velocidade é v de zero é igual ao v0 que a gente calculou ainda agora, certo? Então, essa velocidade no tempo zero vai ser o v0 que a gente calculou ainda agora. Mas quem é o v0? Então, eu pego essa expressão e eu vou modificar ela da seguinte forma. A gente vai fazer que o v de t ele vai ser, ó, derivando isso aqui em relação ao tempo, eu vou precisar fazer aqui o seguinte, ó. O v de t, espera aí que eu vou modificar esse desenho aqui para você observar uma coisa. Ó, vou fazer um outro aqui embaixo, ó. Ele é o seguinte, ó. Quando você tem aqui o pêndulo na situação inicial, aí você oscila ele, você tem um arco. Esse arco aqui tem comprimento x, certo? E o pêndulo ele tem uma velocidade tangencial aqui. Isso aqui é L, isso aqui é θ. Esse V, galera, esse V ele é dx dt. Mais o x ele é L vezes θ, ok? Ele é isso, ó. Então, o que que você vai fazer aqui? Você vai tirar o L fora, porque ele é constante, ok? Aí vai ficar só dθ dt. Agora sim a gente usa esse θ aqui de cima, ó. Ok? Então, derivando esse θ, o que que você vai fazer? O θm é constante, né? Então, vai sair o θm, ok? θm é constante. Aí vai ficar assim, ó. Menos por quê? Derivada do cosseno é menos o seno. Então, vai ficar menos seno
de ômega t mais φ, ok? Só que a derivada de dentro aqui, pela regra da cadeia, é ômega. Então, eu deixei um espaço aqui de propósito para colocar o ômega, ok? Então, esse aqui é o valor da velocidade. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai aplicar essa condição de contorno. Quando o tempo for zero, a velocidade vai ser V0. Então, eu vou ter V0, ele é igual a menos L teta m ômega seno de quem? Quando o tempo for zero, a gente vai anular esse termo aqui e vai sobrar só o φ, ok? Seno de φ. Então, com isso aqui, a gente vai determinar quem? A gente vai determinar o θ m, não é isso? Porque o θ m agora ele vai ser o seguinte, ó. Ele vai ser igual. Quem vai ficar aqui, ó, menos, certo? Do lado de lá está o V0. Vai passar dividindo o L e o ômega e o seno de φ. Não é isso? É isso mesmo. Deixa eu só confirmar aqui olhando nas minhas anotações para ver se os valores são esses. Tá bom? Beleza. É isso aí mesmo. Então vai ficar assim, ó. Menos. Quanto era o V0? A gente calculou 0,3, não é isso? O L vale 1 metro, né? O ômega a gente calculou 3,13, não foi? E o seno de φ, olha, seno de π sobre 2 é igual a 1. Então, o seno de φ vai dar 1, ok? Então, isso aqui é simplesmente menos 0,3 dividido por 3,13. Okay. Então, isso aqui vai dar, eu fiz a conta aqui, deu menos 9. Deixa eu colocar aqui embaixo para ficar mais organizado. Okay. Então, vai ficar assim, ó. O θ m ele vai dar menos 9,58 vezes 10 elevado a menos 2 radiano. É isso aí, galera. Sendo assim, o que que vai acontecer agora? Você substitui. Você pega essa expressão aqui, ó, aqui em cima no cantinho, né? Essa expressão do teto, ó, e você vai substituir agora aqui como é que ela vai ficar no final, ó. Bora lá. Então, o teta de t ele é igual teta m. Quem é o teta m? Menos 9,58 vezes 10 elevado a menos 2. Quem é mais? Cosseno, né? Cosseno de quem? Ômega t. O ômega é 3,13 vezes o tempo. Mais o φ. O φ é π sobre 2. Está aqui a expressão. Essa aqui é a expressão do θ de t após a colisão do projétil com o pêndulo balístico. Ok? Então, resolvida aí a questão 7 do Moisés. Vamos passar para a próxima. Ok, então o próximo exercício é o problema 9 do capítulo 3 do Moisés, né? E esse problema aqui eu comentei ele na aula. Eu falei que eu mostrei esse exercício. Eu comentei que ele era um exemplo de uma aplicação na química, né? De movimentos oscilatórios, porque esse instrumento aqui, o densímetro, ele é um instrumento de laboratório de química, né? E ele é usado para medir a densidade de líquidos. E ele também pode ser calibrado de modo que você consiga medir, por exemplo, o teor de álcool numa mistura de água e álcool, né? Eu até comentei sobre a questão do alcoômetro, né? Que é um tipo de densímetro calibrado com uma escala, que é a escala Gay-Lussac, que é GL, ok? É usada aí agora no tempo da pandemia. A gente teve muito essa produção de álcool, né? E a gente usava o densímetro então para verificar se o álcool estava realmente 70, ok?
Então, o que que diz a questão? Diz assim, ó, um densímetro flutuando em equilíbrio na água tem volume V0 submerso. Então, o volume V0 aqui na figura, ele é esse aqui que eu estou riscando, ó, ok? O volume V0 submerso. Esse volume V0 aqui é o volume que vai deslocar do líquido, tá? A área de seção transversal da porção cilíndrica é A, então essa área bem aqui é A. Empurrando-o verticalmente para baixo, o densímetro entra em pequenas oscilações na direção vertical. Calcule a frequência angular de oscilação. A gente quer calcular o ômega, ok? Então, aqui do lado direito, eu fiz um desenho mais detalhado aqui nas duas situações. Então, a primeira situação, que é a situação de equilíbrio, eu tenho o volume V0 submerso, ok? E eu, como esse densímetro ele não está se movendo nem para cima nem para baixo, então ele tem uma velocidade constante igual a zero e a aceleração dele também é zero, ok? Também é zero. Então, já que a força resultante é nula, eu vou ter que as forças empuxo e peso elas vão se equilibrar. Então, o empuxo vai empurrar o densímetro para cima e o peso vai empurrar ele para baixo. Então, no equilíbrio a gente tem o seguinte, ó. A gente tem que o peso é igual ao empuxo, ok? Então, o peso ele é mg, ok? E o empuxo ele é a densidade do fluido, no caso é a água, vezes o volume do líquido deslocado, vezes a gravidade. Eu posso cancelar a gravidade dos dois lados. Agora, o volume do líquido deslocado é o próprio V0, é o volume do densímetro. Eu posso substituir aqui, ó, e vai ficar só que m é igual a ρ vezes V0. Então, essa aqui é a nossa primeira informação, vamos guardar isso aqui. Tá bom? Já nessa situação aqui ao lado, eu vou colocar de vermelho aqui, a gente tem o seguinte, ó. Imagina que você tem um eixo que eu vou tentar desenhar um eixo aqui, certo? Um eixo aqui que é o y. Tem um eixo y aqui, tá? Esse eixo y, ele está apontando para baixo, olha. Por que para baixo? Porque a força que atuou aqui durante um certo tempo no densímetro, empurrou ele para baixo. Então, ele deslocou um certo pedaço aqui que eu chamei de y. Tá bem aqui. Ok? Só que aí, quando você libera, ou você aplica a força, você empurra o densímetro para baixo, depois você solta. Quando você solta, ele vai subir por ação do empuxo, né? Nesse caso aqui, você também vai ter um empuxo e um peso, só que agora eles não vão se equilibrar. Então, vai existir uma força resultante no densímetro que vai apontar para cima. Então, a força resultante ela vai apontar para cima aí, ok? E essa força resultante vai fazer ele subir, depois o peso vai puxar de volta, ele vai começar a oscilar em torno de uma posição de equilíbrio aqui, ok? Então, vamos ver. Nessa situação agora aqui, que eu vou escrever em vermelho, a gente tem que uma força resultante, pela segunda lei de Newton, ela é dada por massa vezes aceleração. Essa aceleração está em y, tá? Ela está em y. Como é que eu escrevo essa aceleração em termos de y? Bom, se eu tenho y, eu vou dizer que o vy, que é a velocidade, isso aqui, vamos relembrar lá definições, né? A velocidade ela é a derivada do deslocamento y em relação ao tempo. E a aceleração em y ela é a derivada segunda do y em relação ao tempo, ok? E quem são as forças que estão atuando aqui? Então, as duas forças que estão atuando é o empuxo e o peso. Só que como eu estou adotando o sentido para baixo, quem está para baixo? O peso está para baixo, né? E o empuxo está para cima. Então, o empuxo, como ele está contrário ao eixo, à orientação do sistema de coordenada, eu vou colocar ele como negativo aqui. E aí, eu tenho massa vezes aceleração. A aceleração vai ser d quadrado y dt quadrado. Beleza? Então, vamos substituir agora quem é quem. O peso ele vai ser a massa do densímetro vezes a gravidade. O empuxo vai ser a densidade do líquido, que é a água, o volume do líquido deslocado vezes a gravidade, ok? E aqui eu tenho a massa vezes d quadrado y dt ao quadrado. Beleza. Agora vamos arrumar isso aqui. Primeiro eu vou fazer assim, ó. Eu vou passar esse m que está desse lado aqui, multiplicando, eu vou passar ele dividindo aqui para o outro lado, ok?
E eu vou inverter aqui também para deixar o d quadrado y do lado esquerdo. Então vai ficar assim, ó. Vai ficar d quadrado y dt quadrado. Isso aqui é igual. Aí vamos lá, quem vai ficar do lado de cá? Do lado de cá eu vou deixar o g, ok? Vai ficar assim, ó. Esse termo aqui. Só que como eu estou dividindo pelo m, vai ficar só o g. E aí vai ficar assim, ó. Menos rho sobre m g e o volume do líquido deslocado. Agora, o volume do líquido deslocado, galera, pensem comigo. Quando você pressiona o densímetro para baixo, qual vai ser o volume agora que vai ficar submerso? O volume do líquido deslocado agora, ele vai ser o V0 que tinha antes, que é essa parte que está achurada aqui, ó. Só que agora, além do V0, você tem um outro volume, que é esse trechinho aqui que eu vou riscar em verde aqui para vocês verem, ó. Esse trechinho aqui. Ok? Quanto vale esse trechinho aí? Esse trechinho ele vale base vezes altura, né? A base é a área de seção transversal A e a altura é esse y aqui, ó. Okay? Então esse delta V ele é A vezes y. Então o volume agora do líquido deslocado ele é V0 mais AY. Agora vamos arrumar isso aqui, tá bom? Vamos arrumar isso aqui. Vai ficar assim, ó. D quadrado y dt quadrado é igual. Galera, qual é o termo que depende de y? Esse último aqui, ó. Então vamos abrir aqui esse parênteses. A gente vai aplicar uma propriedade distributiva aqui, né? Ok? Então vai ficar o seguinte, olha. Primeiro bora tirar o g em evidência, né? Então tirou o g em evidência. Beleza. Então vai sobrar só menos rho m, ó. Vou pegar o último termo aqui que tem o y, beleza? Menos rho sobre m. E aí vai ficar assim, ó. Já tirei o g, né? AY. AY. Ok? Tá. E agora, quem são os outros termos que tem o g? Vou arrumar aqui, não devia ter feito isso ainda, pera aí. Bora fazer assim, ó. Melhor. Eu vou deixar aqui o g assim, ó. Pronto. Aí agora sim eu vou botar aqui o g em evidência, tá? Mais, aí eu vou botar g, que multiplica o seguinte, ó. Então aqui tem só um, ó. Esse g aqui tá sozinho, ó. Ok? Então eu vou colocar ele aqui, um, mais. Melhor, menos, né? Porque esse menos veio daqui, ó. Certo? Então, menos, aí vai ficar quem? Rho V0 sobre M. Agora sim, tá bem? Se vocês olharem aí a equação, vocês vão ver que ela é exatamente isso aqui. Galera, observe uma coisa aqui comigo. Você tem esse termo aqui, ó. Ele é muito parecido com o termo que a gente já tinha visto lá quando a gente estudou movimento harmônico simples, a equação do movimento, né? Você tem uma derivada segunda aqui do lado esquerdo e do lado direito você tem um termo que depende só do y. No caso aqui, lá era x, né? Que é o deslocamento. Então, esse termo aqui é o que vai dar a oscilação, tá bom? Então, esse cara aqui, quando a gente resolver essa equação, ele vai me dar uma função que ela é uma função cosseno, tá bom? E esse cara aqui é uma constante, olha. Esse segundo termo aqui do lado, observa que ele é um termo constante. Isso aqui é uma constante C, ok? G é constante. Rho é constante, V0 é constante e M é constante. Então, como isso aqui do lado esquerdo é uma derivada segunda, como é que eu fui derivar duas vezes e parei numa constante? Isso aqui você provavelmente tinha uma função quadrática.
Quando você derivou uma vez, você ficou com uma função linear, e quando você derivou uma segunda vez, você ficou só com um termo constante. Ok? Então, claramente, a gente tem que. Essa aqui é a equação de movimento, né? Então, essa aqui que a gente achou é a equação de movimento. Ok? Aí a gente tem que resolver essa equação de movimento. Eu vou fazer ela aqui no próximo slide. Então, olha só, agora aqui nós temos a equação de movimento aqui separada, né? Eu transferi ela para cá, beleza? E aí vamos imaginar primeiramente o seguinte: se eu pegar só essa primeira parte aqui, ó, se eu tivesse só isso aqui, qual seria a solução dessa equação? A solução dessa equação a gente vai colocar aqui do lado, ó. A solução seria uma função oscilatória, né? Então, o y de t, ele seria o quê? Um yM, ok? Cosseno de ômega t mais φ. Beleza? Seria isso. Porém, a gente tem uma outra parte aqui, ó. Essa parte aqui, ela é uma constante, ok? Ela é uma constante. Então, isso aqui sugere que nós tenhamos uma função dessa forma aqui, ó, c t quadrado. Por que t quadrado? Porque se vocês observarem, aqui do lado esquerdo da equação de movimento, a gente tem uma derivada segunda. Então, derivando duas vezes o t quadrado, ele vai sumir, né? E vai sobrar só a constante. Beleza? Vamos verificar isso? Se você verificar isso, como é que você verifica? Você verifica derivando, né? Então, pega essa equação, aí vamos fazer agora a derivada de y em relação ao tempo. Como é que fica? Vai ficar assim, ó. O ym é constante, né? Então, fica aqui. Derivada do cosseno é menos o seno. Então, vai ficar menos. Aí vai ficar o seno. Seno de quem? Ômega t mais φ. Só que agora a derivada de dentro aqui, pela regra da cadeia, né? A derivada de dentro aqui vai dar só um ômega. Então vai ficar um ômega aqui fora. Então isso aqui é a derivada. Agora vamos derivar o outro lado. Derivando esse cara aqui, ó, é uma função polinomial, certo? Então vai dar o quê? Vai cair aquele 2, né? O c é constante, o 2 cai aqui na frente, 2c, t. Beleza? Essa é a primeira derivada, mas aqui na equação de movimento a gente tem derivada segunda. Então vamos fazer mais uma vez aqui, ó. D2y dt quadrado. Então vamos lá. Derivando aqui uma segunda vez, vai ficar menos ym, que é constante, né? Tá. Ômega. Derivada do seno, galera, é o cosseno. Derivada do seno é o cosseno de ômega t mais φ. Certo. Derivada de dentro aqui agora, essa aqui é a fase, né? Derivada de dentro vai dar um ômega. Como já tem um ômega aqui fora, a gente só faz botar um ômega quadrado, beleza? Ômega quadrado. Aí tá. Vamos lá. Mais quem agora? 2c vezes t. Derivando isso aqui em relação a t, vai sobrar só 2c, né? Dá para arrumar mais? Dá. Porque se você pegar agora aqui, ó, ym cosseno de ômega t mais φ, você pegar esse cara aqui, quem é? Esse cara aqui não é o y, né? Então você vai ter o seguinte aqui, ó. Você tem derivada segunda de y dt quadrado é igual a menos ômega quadrado y mais 2c. Comparando, se você comparar as duas equações, essa aqui e a lá de cima, o que que você pode tirar de conclusão aí, logo de primeira? Bom, a primeira conclusão é o seguinte, vou colocar aqui na lateral. 2c ele é igual a g, que multiplica 1 mais ρ v0
M. Ok? Isso aí. Portanto, eu vou tirar aqui o C, a constante C, ela é G sobre 2, que multiplica 1 mais rho V0 sobre M. Então, essa aqui é a constante C, ok? Determinei a constante C. Qual é a outra conclusão que a gente pode tirar? A outra conclusão que a gente pode tirar é a seguinte, ó. Comparando aqui, ó, essa parte com essa parte, a gente tem um menos na frente, né? A gente tem um y depois. E no meio a gente tem o quê? A gente tem que ômega quadrado ele é igual a ρ a g sobre m. Portanto, eu vou tirar aqui a frequência angular, ela é o quê? Raiz de ρ a g sobre m. Ok? Ah, galera, mas lembra daquela nossa informação do início? Qual era a informação do início? Aquela informação do início foi que a gente calculou lá que o m ele é igual a ρ vezes o V0, né? Vocês estão lembrados? Então, o que que vai acontecer aqui? Vai acontecer o seguinte, ó, que o ômega ele vai ser raiz de ρ a g sobre m, que é ρ V0. Então, cancelo ρ e eu tenho que a frequência angular ela é igual à raiz de A, G sobre V0. Está aqui a resposta da questão que o livro está perguntando. Beleza, galera? Então, o densímetro ele vai oscilar para cima e para baixo com essa frequência aqui que a gente calculou. Resolvido, mais uma. Vamos passar adiante. Ok, vamos lá. Esse aqui é o último problema que nós vamos resolver por hoje, tá? Ele é o problema 21 do capítulo 3 do Moisés. Então ele diz assim, ó, esse aqui eu comentei também na aula lá que era uma aplicação em química, né? Uma aplicação dos movimentos oscilatórios aí diretamente na vibração das moléculas. Então vamos lá. A molécula de HCl é uma molécula iônica que podemos considerar como resultante da interação entre os íons H+ e Cl-, com energia potencial de interação dada por esse U aqui, ó. Então isso aqui vai ser importante, tá? Essa aqui é a expressão do potencial de interação entre os dois átomos, onde R é a distância entre os centros dos átomos, ok? O primeiro termo é a atração coulombiana, esse primeiro termo negativo aqui, Ke quadrado sobre R. O K é a constante eletrostática, né? 9 vezes 10 a nona vezes 10 newton metro quadrado por coulomb quadrado, e o E é a carga elementar, 1,6 vezes 10 a menos 19 coulomb. E o segundo termo, esse termo positivo aqui, B sobre R′, o segundo termo representa uma interação repulsiva a curta distância, com o B sempre positivo, tá? A distância entre os centros das moléculas é de 1,28 angstrom. Na molécula, ou seja, essa aqui é a distância de equilíbrio, ok? Então, essa aqui é a distância de equilíbrio. Eu já até escrevi aqui embaixo, ó, distância de equilíbrio é 1,28 angstrom, o que dá 1,28 vezes 10 a menos 10 metros, ok? Então nós temos aqui o U, certo? Nós temos a informação de que o B é positivo, tá? Nós temos os valores das constantes. A gente tem o desenho aqui da molécula, aqui à esquerda. E aí vamos continuar lendo aqui. Então diz assim, ó. A unidade de massa atômica vale 1,66 vezes 10 a menos 27 kg. Para que serve isso aqui? Porque a gente pode pegar aí facilmente numa tabela periódica o valor das massas atômicas dos elementos que compõem a molécula, que é o hidrogênio e o cloro. O hidrogênio tem massa de um átomo de hidrogênio tem massa de uma unidade de massa atômica e um átomo de cloro 35,5 unidades de massa atômica, beleza?
Aí isso aqui é para a gente poder converter unidade de massa atômica em quilograma. Então, A, calcule a constante de mole efetiva da ligação. Então, na letra A, a gente quer saber o K efetivo. E na letra B, calcule a frequência de vibração V da molécula clássica. Okay? Então, eu vou chamar de Ni essa frequência aqui, frequência de vibração. Clássica porque ele está desconsiderando efeitos quânticos, tá? Então, o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer assim, ó. Primeiro, eu vou fazer força é igual a menos a derivada do potencial em relação a R, ok? E aí eu vou achar a expressão da força. Depois eu vou usar a informação de que no equilíbrio a força ela tem que ser nula. E quando a gente fizer isso aqui, a gente determina quem é a constante B, ok? E por fim, a gente volta esse B na expressão da força e aí a gente vai achar o K efetivo. E na hora que a gente tiver achado esse K, por último, a gente determina a frequência de vibração, certo? Então essa aqui vai ser a sequência que nós vamos usar para resolver essa questão, tá bom? Então vamos lá, no próximo slide eu já vou fazer o cálculo da força. Vamos usar agora aqui o nosso conhecimento, né, de física 1. Força é igual a menos a derivada do potencial em relação à distância, ok? Quem é o potencial? O potencial é aquele U que ele deu lá, né? Eu vou escrever ele aqui, eu anotei, ó, é menos K E quadrado. Galera, lá está escrito assim, K E quadrado sobre R. Eu já vou colocar aqui, ó, R é menos 1, ok? Escrever o R aqui embaixo é a mesma coisa que eu botar R é menos 1, tá? Mais B sobre R é décima. Só que em vez de eu escrever aqui embaixo R é décima, eu vou fazer assim, ó. Eu vou escrever R a menos 10. Beleza? Por que isso aqui? Porque fica mais intuitivo aqui para a gente derivar, né? Então, quando eu aplicar a derivada, vai ficar o seguinte, olha, menos, né? Aí vai ficar assim, ó. Menos K é quadrado, isso aqui tudo é constante. Menos K é quadrado é constante, beleza? Aí, R menos 1, quando eu derivo isso aqui, vai cair um menos 1 aqui, certo? Vai cair um menos 1 aqui e vai ficar R menos 2. Beleza? Lá em cima. Mais B que multiplica o seguinte, ó. Quando eu derivar o R a menos 10, vai cair um menos 10 aqui e vai ficar R a menos 11. Certo? Então agora bora arrumar isso aqui, ó. Como é que vai ficar? Vai ficar o seguinte. Aqui em cima eu tenho menos com menos, dá mais. Esse menos, ó, esse menos com esse outro menos aqui dá mais, mas como tem um menos aqui fora, vai dar menos de novo, certo? Então vai ficar menos, aí vai ficar assim, ó, K é quadrado sobre R quadrado agora, que aí o R menos 2 vai cair e vai dar R quadrado. Aí, ó, do outro lado, eu tenho um menos aqui na frente do 10, com esse menos de fora vai dar mais. Okay? Então vai ficar mais B sobre R a 11, né? A 11ª potência. Beleza, galera. Quem é esse aqui? Isso aqui é a expressão da força. Então, essa é a expressão da força de interação entre os dois átomos que compõem a molécula de HCl. Porém, a gente não sabe quem é o B, né? Então, essa expressão da força ainda não está bacana, ainda não está completa. Vamos ajeitar isso aqui. Como é que a gente faz? A gente precisa usar alguma informação que a gente tenha, certo? Então vamos usar a informação que é o seguinte, ó. Quando o R for igual à distância de equilíbrio, a força ela tem que ser nula. Como é que eu sei disso? Porque no equilíbrio a molécula é estável, né? Se a força resultante não fosse nula, ou ela iria colapsar um átomo no outro, fosse uma força de atração, né? Ou as forças de repulsão iam afastar os átomos. Mas no equilíbrio a força de atração e a de repulsão, elas se anulam mutuamente e a molécula fica estável.
Então vamos usar essa informação aqui, ok? No equilíbrio, eu vou chamar só de D, tá? A distância de equilíbrio vai ser o D, ok? Então no equilíbrio vai ficar o seguinte, ó. Eu vou dizer que vai ser. No equilíbrio vai ficar assim: zero, a força é zero, é igual a menos K E quadrado sobre D ao quadrado. No lugar do R vai ser o D, mais B sobre D elevado a 11, ok? Então, passando agora isso aqui para o outro lado, vai ficar assim, ó. B sobre D elevado a 11 é igual K E quadrado D ao quadrado, beleza? O que que eu posso fazer agora aqui? Posso fazer assim, ó. O B vai ser K. Opa, deixa eu ajeitar aqui. Então, agora assim, ó. K é quadrado D elevado a 11 sobre D quadrado. Beleza? Esqueci alguma coisa aqui? Ah, tinha um 10 aqui, né? Esse 10 bem aqui, ó. Tá vendo esse 10 aqui? Então, vamos colocar ele na frente do B aqui, certo? Então, tem um 10 aqui na frente do B. Vamos lá. Ajeitar esse. Vai ficar assim, ó. 10. E aqui vai dar também 10. Beleza. Então, esse 10 vai cair aqui. Pronto. Agora sim. Então, falta só agora matar esse quadrado aqui embaixo. Vai sobrar um 9 aqui em cima. Então, a constante B, ela vale K E quadrado sobre 10, né, vezes D elevado a 9. Isso aqui é a constante B, ok? O que a gente faz agora? Qual é o próximo passo? Voltar o B aqui na expressão da força. Então, vamos lá. Como é que vai ficar agora? Vai ficar assim, ó. O F, ele é igual menos K E quadrado sobre D, desculpa, sobre R quadrado ok, mais 10 que multiplica, quem é o B? K E quadrado sobre 10 D a 9 tudo isso dividido por R elevado a 11, ok? É isso aí, ó. Então, agora, o que que vai acontecer? Vai cancelar esse 10 aqui, né? E eu vou poder tirar, olha, o K é quadrado em evidência. Então, agora, na expressão da força, ela vai ficar assim, ó. K é quadrado, eu vou tirar em evidência, e vai sobrar menos 1 sobre R quadrado. E aqui do outro lado vai sobrar só mais D a nona sobre R elevado a 11. Olha só que bacana, tá ficando já interessante aqui. Tá ficando mais enxuto aqui, né? Começando a tirar termos em evidência. Galera, aqui é que tá o pulo do gato agora. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Pra gente poder calcular o K efetivo, a gente vai precisar introduzir uma modificação. Né? A modificação é o seguinte, a gente vai considerar pequenas oscilações em torno da posição de equilíbrio, pequenas mesmo. Então, por exemplo, digamos que eu esticasse a molécula um pouco, então como é que vai ficar? Se eu tenho o um átomo de hidrogênio aqui, está aqui o hidrogênio, né? Ele está ligado aqui numa certa distância com o átomo de cloro, ok? O átomo de cloro é maior, beleza? Está aqui a distância R. Só que essa distância R é o seguinte, a distância D era a distância de equilíbrio. Se eu afastar mais um X aqui, esse meu R agora, ele vai ser D mais X, certo? Então, o X, quem é o X?
O x ele é uma variação em torno da posição de equilíbrio. Beleza? Então, no lugar de R, a gente vai substituir por esse D agora aí. Então, como é que vai ficar a força? Vai ficar assim, ó. Certo? Vai ficar assim a força, ó. F vai ficar. Vamos lá. A gente vai ter que fazer uma álgebra aqui. K é quadrado. Eu vou botar agora aqui um colchete, tá? Vai ficar, ó, menos 1 sobre. Quem é o R? D mais x, ok? Quadrado. Mais D a nona. Quem é o R? D mais x elevado a 11, ok? Tem como arrumar isso aqui? Tem. Você pode fazer assim, ó. Eu estou interessado, eu estou falando que esse x é pequeno, né? Estou falando que esse x é pequeno. Então eu posso colocar agora numa forma que eu consiga comparar o x com o d, né? O x com o d, ele é muito menor do que 1, ele é um valor bem pequeno. Então eu vou tirar aqui o d em evidência, certo? Vamos tirar o d em evidência aqui, ó. Como é que eu faço isso? É simples, ó. K é quadrado e vai ficar aqui, ó, menos 1. Eu tiro D aqui, quadrado em evidência, ó, e aqui fica assim, ó, 1 mais x sobre D quadrado. E aqui eu deixo aqui o D nona, D a nona, certo? E aí eu tiro aqui D a 11 em evidência aqui, ó, D a 11. Quem que vai sobrar aqui? Deixa eu ajeitar aqui primeiro, peraí. Ó, D a 11. Então aqui vai sobrar, ó, 1 mais x sobre D a 11. Ok? Pronto. Só fiz tirar em evidência o D aqui, tirei ele para fora do parênteses, beleza? Agora a gente já vai arrumar, porque eu vou tirar agora. Quando cortar aqui, observa uma coisa aqui que vai começar a acontecer. Que interessante, olha. Quando eu cortar esse d a 11 com esse d a 9, vai sobrar um d quadrado aqui embaixo. Observa que eu tenho d quadrado aqui, tenho d quadrado no primeiro termo também. Então já vou poder tirar ele aqui em evidência. Entenderam? Então como é que vai ficar a expressão da força agora? A expressão da força agora vai ficar assim, ó. K é quadrado sobre d quadrado. E aí vai ficar, ó, menos 1 sobre 1 mais x sobre d ao quadrado mais, aí aqui vai ficar 1 sobre 1 mais x sobre d a 11. Ah, chegamos numa coisa interessante aqui. Isso aqui, esse resultado, ele parece esquisito, né? Parece uma coisa feia, uma equação muito grande. Mas na verdade, pessoal, isso aqui é o melhor resultado que a gente poderia ter, porque se vocês observarem, deixa eu ajeitar aqui primeiro. Se vocês observarem, eu tenho que o x sobre d é muito pequeno. Então, se o x sobre d é muito pequeno, eu tenho esse termo aqui, ó, eu vou poder aplicar o teorema binomial aqui. Esse 1 mais x sobre d ao quadrado e esse 1 mais x sobre d a 11, eu vou poder aplicar o teorema binomial aqui. O teorema binomial é uma forma de você expandir um polinômio, né? Um polinômio não, desculpa, um binômio, né? Que é esse termo aí. Elevado a uma potência, você expande isso numa série, né? E aí é isso que a gente vai fazer agora. Eu vou fazer primeiro separado cada um, certo? E depois eu jogo aqui de novo na expressão da força. Então vamos lá, vamos ver como é que fica.
Então vamos ver aqui primeiro, para você que não está familiarizado com o teorema binomial, o que é o teorema binomial? O teorema binomial ele diz o seguinte: sempre que você tiver alguma coisa dessa forma aqui, ó, 1 mais u elevado a n, desde que esse u ele seja muito menor que 1, certo? Tem que ser uma coisa pequena. Você vai poder igualar, e você escreve isso dessa forma, ó, 1 mais n u. É o expoente aqui vezes o u, mais n por n menos 1 sobre 2 fatorial, mais n por n menos 1 por n menos 2, 3 fatorial embaixo, e isso aqui se repete, galera, até o infinito. Ok? Então, esse aqui, para quem não conhece, eu te apresento aqui, ó, teorema binomial. Ok? Binomial. Tá. Teorema binomial. Então, ele vai ajudar a gente a expandir isso aí. Então, vamos fazer o seguinte, ó. Quem era aquele termo que a gente tinha lá embaixo, o primeiro? Aquele primeiro termo lá embaixo, ele era assim, ó. Ele era 1 sobre 1. Não, desculpa. É isso. É 1 mais x sobre d, né? Só que, como o x ele é uma pequena perturbação em torno da posição de equilíbrio, então ele, em relação ao comprimento da ligação de equilíbrio, ele é muito pequeno. Quadrado. Então, isso aqui é muito pequeno, ó. Eu tenho que x sobre d, ele é muito menor que 1. O x sobre d vai ser o nosso u, tá bom? Então, primeiro, bora escrever ele assim, ó. 1 mais x sobre d elevado a menos 2, certo? Então, o nosso n vai ser menos 2. Então, como é que vai ficar isso aqui? Vai ficar 1 mais nu. Nu, o n é menos 2, eu já vou botar o sinal aqui, ó. Menos 2, que multiplica u, o u é x sobre d. Ok? Mais n, que é menos 2, n menos 1, que vai dar menos 2 menos 1, dá menos 3, ok? Dividido por 2 fatorial. Desculpa, eu esqueci uma coisa aqui, galera. Bem aqui tem um u quadrado, tá? U quadrado. Pera aí, deixa eu ajeitar aqui. Vamos lá, vamos aqui em cima. U quadrado. E aqui é u ao cubo. Tá bom? Só para deixar direitinho. Às vezes a gente escreve rápido, acaba esquecendo alguma coisa, tá? Tá aí, agora sim. Então, tem que ter, né? Porque é o u que é a dependência aqui. Então, agora sim, fica x quadrado sobre d quadrado e assim sucessivamente, tá? Não vou botar o terceiro termo aqui, não. O outro, como é que ficou o outro? O outro era assim, né? 1 mais x sobre d a 11, né? Então, a gente vai escrever ele dessa forma agora aqui, ó. 1 mais x sobre d a menos 11. Então, como é que vai ficar? Vai ficar 1. Aí, agora vai ficar mais nu. Só que o n é menos 11. Então, vai ficar menos 11 u. U é x sobre d. Ok? Mais, aí vai ficar n, que é menos 2. N menos 1 vai dar menos 3. Dividido por 2 fatorial. E agora, u ao quadrado, x ao quadrado sobre d ao quadrado, mais aí assim sucessivamente, beleza? Só que como a gente está considerando apenas as pequenas oscilações, a gente vai fazer uma aproximação de ordem 1, certo? O que é a aproximação de ordem 1? Nós vamos considerar apenas o termo de potência igual a 1. Então, aqui, ó, x elevado a 1. Aí, x ao quadrado em diante, a gente já vai desconsiderar, certo?
Aqui a mesma coisa. Então, isso aqui para a gente vai ser o seguinte, ó. Esse cara aqui para a gente, isso aqui, ó, vou marcar em verde aqui, tá? Isso aqui tudo, ó, vai ser igual a 1 menos 2x sobre D. E esse outro cara aqui, ó, que eu estou circulando aqui, ele vai ser igual simplesmente a 1 menos 11x sobre D. Beleza? Ah, então agora a gente vai voltar lá na expressão da força e vai substituir eles, né? Então, como é que vai ficar a expressão da força agora? Vai ficar assim, ó. Expressão da força. Hã? Como é que era a expressão que estava lá? Deixa eu escrever ela aqui. Pronto. Então, olha só o que eu fiz. A expressão da força era assim, ó. K é quadrado sobre D quadrado. E aqui tinha menos esse termo aqui primeiro, que eu circulei em verde, tá? Só que aí eu já botei aqui, ó, o resultado. Bom, 1 menos 2x sobre D, mais esse outro termo aqui que eu circulei em verde embaixo, mas aí eu já botei esse resultado aqui que a gente calculou, ok? Então ficou 1 menos 1, 11x sobre D, ok? Então vamos lá, eu vou continuar aqui com o pincel preto, então vai ficar assim, ó, K é quadrado sobre D quadrado, ok? O que que vai ficar aqui dentro do colchete agora? Vai ficar assim, ó, menos 1 mais 2x sobre D, certo? Mais 1 menos 11x sobre D, certo? Esse mais 1 e menos 1 pode cancelar. 2x sobre D menos 11 vai dar menos 9, né? Então vai ficar, ó, menos 9k é quadrado sobre D quadrado x sobre D. Só que aí vai ficar um D de novo aqui embaixo, então eu vou botar um D ao cubo. Ok? Deixa eu ajeitar aqui. Olha, vai ficar um D ao cubo aqui, ó. Ok? Vezes x. Galera, olha só o que a gente achou aqui. Essa aqui é a expressão da força. Se vocês prestarem atenção, observe esse termo aqui, ó, é uma constante, ok? Isso aqui tudo é uma constante. Deixa eu ajeitar esse x aqui que está feio. Então, o k é constante, o e quadrado é constante e o d, que é a separação de equilíbrio, também é constante. Então, isso tudo é uma constante. Essa força aqui, ela não tem a mesma forma da lei de Hooke? Tem, ó. Porque se você se lembrar lá, lembre-se, que na lei de Hooke a gente tinha o seguinte, ó. Na lei de Hooke a gente tinha que F é igual a menos KX. Então, se a gente olhar para cá, comparando, a gente vai ver que esse K efetivo, ele vai ser 9KE² sobre D ao cubo. Então, esse aqui é o K efetivo da ligação química, certo? Então, por exemplo, você pode considerar a ligação entre o hidrogênio e o cloro como se fosse uma mola, e ela vai vibrar com esse K que está aí que a gente calculou. O K de mola, se realmente existisse uma mola ali, ele teria um K dado por esse valor. Agora a gente só tem que calcular o valor numérico dele, né? Então vamos colocar aqui embaixo, substituindo os valores, ó. Então o K efetivo, ele vai ser o seguinte. Deixa eu colocar aqui o. Então, tá aqui os valores, olha. Certo? Os valores são esses. É 9, né? Esse K aqui da constante eletrostática vale 9 vezes 10 a nona. A carga do elétron é 1,6 vezes 10 a menos 19. Aí está elevado ao quadrado aqui na fórmula, né? E embaixo no denominador fica 1,28 vezes 10 a menos 10, que é a distância de ligação, a separação de equilíbrio. Tudo isso ao cubo. Galera, fazendo essa continha, vocês fazem aí na calculadora, eu já calculei aqui, deu 6,18 aproximadamente, né? Considerando duas casas decimais, vezes 10 a 12,
newton por metro. Então, esse aqui é o valor da constante de mola efetiva da ligação química existente entre o hidrogênio e o cloro na molécula de HCl. Muito bacana essa questão, né? Essa aqui tá boa para questão de prova de química, certo? Saber se você é químico mesmo. Beleza? Então vamos agora resolver a letra B. Bem, na letra B a gente precisa calcular a frequência, né, de vibração, certo? Bom, a frequência é o seguinte, olha. Se a gente tiver a frequência angular, a gente sabe que a frequência é 2π vezes essa frequência aqui. Frequência ni, ok? De vibração. Então, a frequência de vibração ela vai ser ômega sobre 2π. E quem é o ômega? O ômega ele é dado por raiz de K sobre M, né? Raiz de K sobre M, se fosse lá um sistema massa-mola. Só que aqui a gente não vai ter um K, a gente vai ter um K efetivo. E a gente não vai ter um M, a gente vai ter um Mi, que é a massa reduzida, porque a gente tem um sistema de dois átomos, né? A gente tem um sistema de dois átomos. Então a gente vai ter que pegar a massa reduzida entre eles, tá bom? Então, substituindo aqui, ó, a gente vai dizer que a frequência de vibração ela vai ser 1 sobre 2π, que multiplica o ômega. O ômega é raiz de K efetivo sobre a massa reduzida. Okay? Então, o K efetivo a gente calculou já, ainda agora, né, no slide anterior. Só falta a gente achar a massa reduzida. Como é que eu acho a massa reduzida? É simples. Você vai pegar o produto pela soma. Você vai pegar a massa do hidrogênio vezes a massa do cloro e dividir pela massa do hidrogênio mais a massa do cloro. Olha, a massa do hidrogênio ela é 1. A massa do cloro é 35,5. E aí, isso aqui vai ser 1 mais 35,5. Então, isso aqui dá 35,5 dividido por 36,5, né? Bom, eu calculei aqui já. Vai dar um valor que é 0,9726. Ok? Só que isso aqui está em unidades de massa atômica. Então, para a gente converter em quilogramas, a gente usa aquele fator de conversão, né? Que é 1,66 vezes 10 a menos 27. Ok? Aí, isso aqui vai sair agora. Isso aqui é o quê? Isso aqui é uma unidade de massa atômica, né? Isso aqui vai sair em quilogramas. Então, o resultado vai dar que o Mi ele vale 1,614 vezes 10 a menos 27. Opa, falei 27, escrevi 29, desculpa. 27 quilogramas, certo? Isso aqui é a massa reduzida do sistema. Então, vamos lá. Como é que vai ficar, então, a frequência de vibração? Ela vai ficar assim, ó, 1 sobre 2π, certo? Raiz de o K efetivo que a gente calculou ainda agora foi 6,18, né? Vezes 10 a 12. E a massa reduzida que a gente calculou agora foi 1,614 vezes 10 a menos 27, okay, quilograma. Então, agora você vai fazer essa conta aí e você vai chegar no resultado que a frequência de vibração ela é aproximadamente, ok, vou botar aqui, ó, aproximadamente 9,848 vezes 10 à sexta hertz, ok? Mas você pode escrever também ou a frequência de vibração ela é aproximadamente 9,848 megahertz. Prontinho, galera. Calculamos a frequência de vibração. Olha só, né? Megahertz. Então, ela vibra praticamente 10 milhões de vezes por segundo a molécula. Muito rápido, né?
Certo? Pessoal, então esses foram os exercícios resolvidos sobre movimentos oscilatórios. A gente falou aí das funções, de deslocamento, falamos de pêndulo, de movimento harmônico simples, falamos de movimento amortecido, forçado, certo? Mostrei as aplicações. Então, dê like no vídeo, se inscreva no canal, fica atento para os novos vídeos que eu vou postar. E também resolvam as listas, certo? Estou esperando. Até logo. Tchau.